Pode ser cara do trap, pode ser cara do trap, pode ser cara do trap. Nem vou falar de você, porque você já falou demais. Não é desmerece sem caô e sem pudor. Não é desmerece, quer ditar quem diz ser o merecedor. Não tô entendendo, é rap com amor, que eu faço pouco por linhas do peito se opor. Se opor, mas aqui não é oposição. Você até falou que é um trabalho, a sua improvisação. Mas não, o hip hop pra mim não é lazer, nem obrigação. Porque eu faço rap, é muito mais do que uma missão. Eu falo demais, esse é o meu algoz. Não é você que vai calar a minha voz. Cê tá ligado, puta, que você não cala nada. Cê tá ligado que na rima cê não pega nada. Ah, aqui cê sabe, nós explode o Planalto. Eu calo sua voz, eu falo pra mim, não fala mais alto. Sabe por quê? Eu sempre respeito a cultura. Quem que é pra você? Fala que eu cresci na rua. Mas é rap, é a missão, eu tô com os meus. Missão do GTA, bateu de frente com a moto. Se fudeu, tá tranquilo, na base eu canto. Eu não me espanto, faço com feito. Cê sabe que eu rego e eu planto. Se fudeu, então aí eu levanto e faço de novo. Esse é o problema do brasileiro, tudo que vem a vida prevê como um jogo. A vida não é um jogo, a vida não é ilusão. Você é bem sem jogo, isso é ilusão. Ah, ei, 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 ei. Cê fala mais alto, mano, aqui cê não tá pronta. Mais alto que você a fala que consta. Cê tá ligado, parça, aqui na, já na sessão. Que adianta falar mais alto se você entra em contradição? Ah, se fudeu nada, eu falo as verdades. Cê tá no game, aqui a batalha te entrega a realidade. Vê se me entende, parceiro, cê é sequela. Quem que é você? Entra dentro da porra da favela. É, mano, briga bunda. Sério, cheguei a levar uma porrada ali também. Também foi louco. Aí, mas vamos lá, pô. Batalha boa tem o quê? Batalha boa tem o quê? Batalha boa tem sangue e entretenimento. Mas isso daqui é muito mais que conhecimento. Mas também matando e aprendizado. Mas hoje vocês sabem que vocês saem adulterados. Vida é jogo de batalha, já desdobra. Todo mundo quer ser zap, mas esquece dias de cucopas. Não dá nada, então é calada. Cê sabe, eu tô atrás do ouro, parça, mas nunca eu abaixo a espada. Ah, abaixa a espada, cê sabe porque meu parceiro que aqui eu peço é muito maneiro. Sabe por que você abaixa a espada? Porque dentro da batalha você não é guerreiro. Da hora, seu formado, aqui já nasce a track. Por isso eu chego e agora eu faço um rap. Da hora o seu flow, eu rimo rap no boom bap. Da hora o seu flow, pena que copiou o Melk. Não é isso não, você não é seu. Eu tenho a flow métrica no jogo dos outros, só vivo que é meu. E olha só, eu volto no fim. Pode até ser, mas não é dos outros, é? Ei, eu não dou, abaixo espada, tô satisfeito. Faço parte do 300 de hip hop. Morro dando peito, mas não dá nada. Eu não abaixo espada e não caio nessa cilada. Ah, nem tem resposta preparada pra ti. Porque eu nem confio em ninguém, porque você ainda é guri. Você não entende não, eu chego aqui sem gastação. Não confio em ninguém, porque eu sou minha própria inspiração. Não confia em ninguém, essa é a parada. Agora eu vou te explicando nessa improvisada. Cê tá ligado, mano, que esse é meu boy. Cê não confia em ninguém, parece que eu tô rimando com Xerox. Xerox! Xerox! Terceiro round, mano. O que vocês querem? Sangue! O que vocês querem? Sangue! Aí vai Yasmin, não vai o estado do bagulho. Deixa as minas no bagulho, hein, tio? Deixa as minas no bagulho! Deixa as minas no bagulho! Vai, vai, vai! Ai, dá pra se
frente, passinho pra frente, família. Nossa, por isso que eu vou ficar com a onda, passinho pra frente, passinho pra frente. Passinho pra frente, faz favor, chega aí, chega aí, chega vai. Essa é a hora. Vem, segura o B.O. Segura o B.O. Segura o B.O. E você é copiadora. Cê tá ligado, mano? Aqui não posso ceder. Cê é copiadora e eu quero seu PC. Não é isso não, aqui eu venho e você só causa Discord. Você fala isso não, e tudo que eu faço é sempre autoria própria. E você não entende, mano, você copia e você não entende o artigo. Além de você copiar dos outros, tudo você faz é desconhecido. Tá ligado, né? Desconhecido, eu vou até o fim. Foda-se, é desconhecido, é o melhor pra mim. Cê tá ligado, mano, que aqui pra você é pouco melhor ser desconhecido do que pagar pau pros outros. É isso que você errou, aí que você passa sufoco. Seu rap não tem que ser melhor pra você, o seu rap tem que ser melhor pros outros. Aí você não entende, aí você sequela. Você pode ser até bom pra você, mas você tem que ser o melhor pra favela. Cê tá falando mentira, a rima já em brasa. Que adianta ser melhor pra eles, não é eles que pagam a conta da minha casa. Cê tá ligado, mano? Gente, faz diferença. E nessa parada você perdeu sua essência. Não perdi a minha essência porque a minha essência sempre tá em mim. Você fala disso, mano, mas na verdade não é isso que traz seu fim. Você tem que fazer por merecer, não tem que se obrigar. Você tem que fazer por você, mas também você tem que se habilitar. Com certeza, mano, que aqui eu vou habilitar. E nessa parada agora eu vou te explicar. Eu vou fazer por mim, porque eu rimo até de manhã. Eu falo pros outros, e esses outros nome é minha mãe. É minha mãe? Mas você não entende, você sabe porque você só delira. É claro, mano, que a segunda pessoa que eu vou fazer vai ser pela minha família. Mas primeiro, mano, você não entende, não é pela luxúria. É porque eu quero ajudar a ver a família e a verdade nua e crua. Ih, travei pra caralho. Salva de pau, vacina, ei, família. Dia 8 tem batalha das minas, mano. As minas é braba, tá ligado, mano? Tipo, aproveitar que tá essas duas minas aqui no bagulho. Essas minas aí lançaram aí, mano, junto com a Renata aí, a Medusa, tipo. Lançaram aí um trampo da hora. Como que é o nome da saída? Deixa eu falar inglês agora, cara. É, mano, o bagulho é louco, tá ligado? Vai procurar as minas aí, pô. O nome é The Cypher Effect. Não, The Cypher. The Cypher Ghost, eu louco, já tô achando que eu sou Costa Gold já, na parada. The Cypher Ghost 4, mano. Só procurar lá no YouTube. Da hora, da hora. Parabéns aí pras minas aí, lançaram o trampão lindo aí, mano, essa semana. Mas é isso aí. Vamos pra votação aqui na batalha do Galo. Agora é. Dois? Não. É uma que ganha e a outra. Amanha! Quem acha que a mais criativa do terceiro round foi. Começou aqui, né? Foi a Cleópatra. Faz barulho! Quem acha que a mais criativa do terceiro round foi a Veneziana? Faz barulho! Cleópatra e André, próxima fase. Salva de palmas pra Vene aí, pra SNK, família. Da hora, mano. Parabéns, batalha disputada, velho. Difícil, hein, mano. Difícil aí, mas já fica onde estão, hein, família. Tá da hora sim, hein.